O Jornal Hoje começa com uma história de crueldade e covardia de assaltantes no Rio de Janeiro e que deixa o país perplexo. Um menino de apenas 6 anos é a mais recente vítima da violência urbana. O carro onde estava o pequeno João e a família foi roubado por bandidos e o menino arrastado por 6 quilômetros. Quando o veículo parou, ele estava morto. Este rapaz estava de moto perto de onde aconteceu o assalto e ainda tentou ajudar. É atrás da criança, para saber se a criança estava, de repente estava no chão, enquanto a criança de repente estava bem ou de repente não. O crime foi por volta das 9h30 da noite no bairro de Oswaldo Cruz, subúrbio do Rio. A mãe dirigiu o carro. A filha, de 13 anos, estava no banco do carona. O filho menor, João Hélio Fernandes, de 6 anos, ia no banco de trás. 3 bandidos armados chegaram a pé e renderam a família no sinal de trânsito. A adolescente e a mãe conseguiram sair do carro. A mulher tentava retirar o filho, que estava preso ao cinto de segurança, quando os bandidos arrancaram. O menino ficou pendurado do lado de fora e foi arrastado. Os assaltantes circularam por 4 bairros, Oswaldo Cruz, Madureira, Campinho e Cascadura. De repente, vem um carro em baixa velocidade e um amigo grita: uma criança está vindo, uma criança está vindo. Aí quando a gente olhou, era uma criança andando arrastada e todo mundo começou a gritar: para, e não parou, virou a rua, eu não vi mais. Os criminosos dirigiram por cerca de 10 minutos, foram 6 quilômetros e só pararam o carro aqui nesta rua sem saída. Segundo a polícia, essa escada aqui foi usada como rota de fuga pelos bandidos. É impossível você não chorar, sabe? Uma criança de 6 anos, meu Deus do céu. É impossível você não chorar. Eu que tenho neto com 2 anos agora, dá uma revolta dentro da gente. A polícia militar informou que uma patrulha tentou seguir os bandidos depois de ser avisada do crime por pessoas que estavam na rua. Os policiais encontraram o carro com o menino, mas os criminosos já tinham fugido. O corpo de João Hélio Fernandes, de 6 anos, está no Instituto Médico Legal.